Mulherada linda, tudo bem com vocês? Mais um vlog por aqui. Já vou pedindo então pra você chegar, deixando o like e também se inscrevendo se você é novo por aqui. E hoje, gente, acordou assim, o céu azulzinho, bem calor. Mas mesmo assim, gente, com calor, falei, eu preciso fazer meu exercício. E agora, gente, eu queria mesmo, de verdade, é tomar um banho. Mas eu quero muito aproveitar essa parte da manhã pra mim lavar a minha cozinha. A faxina de fim de ano eu tô fazendo assim, sabe, gente? Cada dia eu tô fazendo uma coisa pra não acumular tudo no mesmo dia e pra conseguir trabalhar, né, gente? Na livraria, também aqui no canal do YouTube, né? Nos canais. Então eu quero aproveitar essa parte da manhã pra lavar a minha cozinha e à tarde gravar vídeos pro canal de palavra, porque hoje está sem, eu preciso postar hoje ainda. Então, bora pra mais um dia. E aqui, gente, eu tô pegando a hora que dá. Então, ontem à noite, eu peguei toda essa parte aqui, ó, da pia, lavei a parede, lavei esse corredor, limpei os armarinhos, limpei bem aqui, ó, lavei com cândida aqui em volta da pia, né, porque forma lodo, também os rejuntes. Lavei todo o meu fogão, tá limpinho agora. Aí também limpei toda a geladeira por fora, limpei em cima. Também limpei por dentro, agora tá limpinha. Tá linda a minha geladeira. E que bom que eu abri ela aqui. Vou aproveitar e comer essa lixia que tá aqui, ó. Eu tinha esquecido, tinha comprado. Pensei que eu tinha chupado tudo, mas eu deixei quatro, então. No fim, eu comi até as ameixas, gente. E tava tão boa a lixia, bem docinha. Mas agora vamos voltar para a realidade. E, gente, eu tô precisando fazer algo urgente, que é lavar as minhas cortinas. Então, vou tirar elas agora e colocar na máquina. Como elas são pequenas, cabe as três na máquina. Uma dica que eu dou pra vocês quando forem lavar essas cortinas que tem essas argolinhas aqui, ó, é você amarrar elas, porque pode acontecer delas quebrarem, né? E também fica mais prático, assim, de colocar a cortina e depois tirar da máquina. Vi essa diquinha na internet, não lembro nem aonde, só sei que eu sigo ela desde então e, tipo, amei. Então eu pego aqui, ó, uma sacola plástica, ó, rasgo ela em quatro e amarro. Agora eu vou fazer uma coisa, gente, que eu tô tentando criar o hábito aqui em casa. Eu já limpava, porém não desinfetava, que é os interruptores, né? Eu sempre limpo, mas eu não desinfetava. Então, eu quero criar o hábito de sempre passar lisoforme. Então, eu vou passar lisoforme agora nos interruptores. E aí, depois vim com um paninho úmido tirando o excesso, tá bom? Então, é isso que eu vou fazer agora. Paninho e lisoforme.
Já lavei a cozinha, gente, e acabei não mostrando pra vocês, porque da outra vez já mostrei, aí eu não gosto de ficar repetindo muita coisa, porque fica chato, né? A mesa eu lavei, depois puxei com o rodinho a água, ela já tá praticamente toda seca, então tô deixando ela secar naturalmente. E o chão, gente? Ai, eu joguei fora meu sequito, porque tava muito velho. Aí eu puxei a água com o rodo. E confesso que eu tô com preguiça de secar com um pano. Vou ver se a natureza faz o serviço dela, tentando enxugar aí, né, secar o chão. Se não der, eu venho depois com pano, torcendo e secando. Porque, nossa, tô cansada, minhas costas tá doendo. Aí lavei as paredes, né, aqui do fogão, lavei embaixo do fogão, lavei embaixo da geladeira. E eu tava aqui pensando, parece que foi ontem que eu lavei essa cozinha e fiz tudo isso. Depois de algumas horas, a pessoa volta aqui no vlog. E, gente, já choveu, já tá sol de novo, tá meio nublado, não sei, mas esse sol tá ardido pra caramba. A última vez que eu falei com vocês aqui no vlog, depois eu fui, me enfiei debaixo do chuveiro, fiz uma hidratação no meu cabelo, esfoliei minha pele com café. Aí depois o Lucas chegou, fiz almoço, a gente almoçou. Estamos assistindo já o último episódio do dorama que eu compartilhei aqui esses dias, que é o Familiar Wife, que tem na Netflix. E agora eu tô aqui sentadinha na minha cama. Vou me maquiar para gravar os vídeos. Graças a Deus tá esse solzinho aqui bonito, para poder sair bonito o vídeo. E enquanto me maquio, a minha tia vai me ligar pra gente dar uma conversada. E é isso, gente. E eu nem lembro se eu falei pra vocês, mas eu tô ridícula desse jeito aqui, com camiseta do Lucas de novo na cabeça, porque eu tô fazendo a finalização, né? No cabelo com camiseta, porque é o jeito assim que o cabelo fica mais cacheadinho, né? Mais ondulado. Então, tô fazendo ele pro cabelo ficar bem bonito pra mim gravar hoje. E, gente, vou dar uma diquinha pra vocês. Vocês sabem que eu tô usando a esponjinha, né, da Mariana Saad. E eu já estava amando. Mas agora eu peguei uma diquinha nova. Eu não lembro qual foi a blogueira que eu vi. Não lembro. Acho que foi no Instagram que eu vi ela fazendo maquiagem. Ah, lembrei. Eu acho, tá? Não tenho certeza, mas eu acho que foi a Raiza Nicásio. Você pega água termal. E espirra, ela já tá úmida, tá? E espirra na esponjinha e espalha a base assim, com ela bem úmida. Gente, eu tô amando, fica muito mais natural a base, sabe? Não fica aquela coisa assim, rebocão, tô amando. Mas é isso, gente, bora aqui começar a se maquiar. Oi, tia. Oi, minha linda. Tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Este ângulo está super me favorecendo, mas tá bom? Dia seguinte, não gravei mais nada pra vocês ontem. Gente, nossa, eu tô muito cansada dos últimos dias. E depois ontem à noite fui também no ensaio dos jovens na igreja. E hoje acordei, nossa gente, muito, muito cansada. Fiquei enrolando um pouquinho na minha cama e logo de manhã chega o correio. Era um presente de Natal que eu comprei pela Dafit. É um brinquedo. E veio o brinquedo errado e todo sujo. Gente, parece brinquedo usado, sem brincadeira. Ai, que raiva, gente. Tô lá agora tentando solucionar como é que vai fazer isso. Porque é pra dar no Natal, né? Do dia 24 pro dia 25. E já estamos no dia 17. Ai, gente, que coisa chata. É, a vida como ela é. Vocês estão pensando que eu esqueci de mandar um beijo pra vocês? Esqueci não, viu, gente?
Tô aqui agora para mandar um beijo para uma de vocês. E hoje quero mandar um beijo para Evelyn Silva. Um beijo, amiga. Obrigada por sempre estar aqui, pelos comentários, pelas curtidas. Que Deus abençoe muito a sua vida. E, gente, é meio-dia. Meio-dia. E eu não arrumei minha cama ainda. Tipo, o que que tá acontecendo comigo? Não sei. Olha aí a bagunça. Roupa do ensaio, as roupas que eu gravei os vídeos. Só peguei e joguei no chão, gente, porque não tava com pique de guardar. Aí até o look da pessoa transmite o cansaço que ela tá, né? Quis colocar um shortinho, uma camiseta bem larga, porque, olha, eu nem mostrei pra vocês, mas eu mudei de novo algumas coisinhas aqui na cozinha. Olha só. Mudei aqui o centro de mesa, tirei a plantinha, olha. Coloquei assim esse paninho azul, os dois potinhos ali. E eu coloquei a outra plantinha aqui, que eu também não falei pra vocês, mas eu ganhei numa bodas de ouro que a gente foi no sábado. E aí, era pra ser pra minha sogra, mas minha sogra me deu, então está aí. Nem gosta, né? Imagina que não. E a outra tá ali em cima, então, da minha fruteira. Sumiu do vlog aqui por horas e agora aparece aqui, ó, com visita. Com lixinha na mesa. Ai, a Amanda veio hoje aqui pra casa, né, Amanda? Pra gente gravar e também conversar muito, porque eu Nossa, falo muito. Conversamos mesmo, só com a garganta seca, gente. Bebemos Mas 10 eu falei muito mais que você. Agora a gente vai comer aqui, ó. Vamos ver o que deu meu bolo hoje, porque... Coloquei gelo no leite, porque o bolo pedia gelo. Leite gelado. Pedia leite gelado. Vamos ver o que deu. Mas foi uma tarde muito gostosa, né, amiga? Sim, muito bom. Tem que voltar mais vezes. Vou voltar, só você me chamar. Já estamos até planejando para gravar mais vídeos. Sim. Então vamos aproveitar, né? Tem que aproveitar para gravar mais vídeos, gente. Logo ela aparece de novo aqui de novo. De novo aqui de novo. Bora comer, gente. Eu acho que é falta de comida isso. Agora são 7h32 da noite, a Amanda já foi embora. E nossa, gente, sério, que dia estressante, viu? Mas ainda bem que a Amanda veio aqui, a gente conversou muito, foi muito gostoso. Eu falo mais do que a boca, gente. Nossa, eu falo muito, sou uma pessoa que conversa, ama falar. E é muito bom quando a gente, assim... É, tem amizades que vêm assim em casa, né? Gostaria de fazer isso mais vezes, sabe? Com as minhas amigas. Mas essa vida de adulto, cheia de coisa pra fazer, né? Sempre fica difícil. Vou lavar agora aqui meu rosto. Eu uso o Actine da Darrow. Mas falando disso agora, até lembrei de uma leitura que eu fiz um tempo atrás. Falando sobre... amizades, né? A gente prioriza o trabalho, prioriza casa, né? Serviço de casa, prioriza tantas coisas e a gente não prioriza as amizades, né? Tempo com as amizades. Só que a amizade faz tão bem pra gente, né? E a única coisa que a gente não pode recuperar na nossa vida é tempo. Então, o tempo que a gente tem com as nossas amizades, ele é muito precioso, né? E quando a gente perde esse tempo fazendo outras coisas que vão e passam, né? Que não são tão valiosas assim, a gente tá perdendo tempo. E outra coisa é que se você separa um tempo pra ir na casa do seu amigo, pra conversar com essa pessoa, se alguém tem feito isso com você, sabe? Atravessado a cidade inteira pra conversar com você... Seja grato por essa pessoa, por quê? Porque a pessoa deu o tempo dela. E tempo é uma das coisas mais preciosas que a gente tem na nossa vida.
Porque o tempo é algo que não tem volta, né? A gente pode trabalhar para recuperar dinheiro, a gente pode se alimentar melhor para recuperar saúde, mas tempo a gente jamais consegue recuperar. Então, quando uma pessoa te visita, quando separa um tempo do dia dela para conversar com você, saiba que ela tá te dando o presente mais valioso que existe, que é o tempo. Nossa, eu amo demais essa sensação de rosto limpo. Só ficou aqui, ó, o rímel. Ai, que gostoso. E é isso, gente. Provavelmente esse vlog ficou muito, muito, muito bagunçado. Mas é a vida como ela é. Espero que mesmo assim vocês tenham gostado desse vlog. Deixa aí o like, também comentem. Mas é isso, gente. Um beijo. Que Deus abençoe vocês e tchau, tchau.